mesmo sertanejo. Eu ficava aqui e mantém sempre assim, porque tem uma menina aqui que a gente mantém ela aqui. Sempre limpando. Eu avisei a ela que viria para aqui abrir a casa, quarta-feira, a prefeitura ainda colabora um pouco, a prefeitura às vezes colabora, pintou a frente da casa, não é?